Pisar no aeroporto, olha onde eu tô no aeroporto de Dublin e tô sabendo nem falar, gente, tão emocionado que eu tô, feliz. A gente vai viajar pra Noruega, como vocês já viram aí no vídeo, né, como vocês já viram aí na descrição, né, então finalmente ele viajando vai começar a viajar de fato, né. E a gente vai fazer um roteiro bem interessante. Eu, Ribamar e José, que é um colega meu brasileiro também, que trabalha na mesma empresa que eu. E aí a gente vai mostrar pra vocês aí nossa primeira viagem. E eu escolhi Noruega porque... Primeiro porque o José convidou, ele já tá acostumado a viajar, já fechou do roteiro, então eu vou mostrar o roteiro, descobrir junto com vocês, porque ele disse assim, ó, já sei onde é que a gente vai esquiar, já sei onde é que a gente vai ver a aurora boreal, então a gente vai tentar fazer isso tudo. Mas pra adiantar aí, que não vai ser só esse vlog, né, terão outros também, pra adiantar pra vocês, a gente vai para Oslo hoje, às 11h45, deve ser 10 da manhã, por aí, e fica lá o dia inteiro, dorme lá, amanhã de manhã... A gente vai para uma cidade no norte da Noruega, que é bem mais comum para ver a aurora boreal lá. E esquiar, e tem gelo, e etc, etc. Muito frio, por sinal. Então a gente vai para esses dois destinos. Oslo, que é a capital, e Tromso, que é no norte. Então, para não ficar muito longo, se inscreve no canal, deixa o like. E acompanha que vai ser muito legal essa aventura. Já peguei o cafezinho, refrigerante. Então, pessoal, o motivo, eu falei nos stories, né, se você tá vendo esse vídeo, provavelmente você não acompanhou a viagem em tempo real, ou acompanhou e agora tá assistindo o vlog de novo, mas eu contei nos stories que o motivo de eu ter escolhido Norway, ou em francês, Norvège, a Noruega, foi começar o vlog de viagem, né, que ainda não tinha tido de fato, né, porque a Irlanda é meu lar agora, né. Foi o primeiro local, mas eu, se vocês prestarem atenção, eu acabo que nem posto muitas coisas turísticas. Eu não viajei nem dentro da Irlanda ainda, entendeu? Então eu queria trazer pra vocês um local diferente, um local novo, entendeu? Pra que vocês sentissem a mesma sensação que eu vou sentir de ver tudo isso pela primeira vez. Então vamos lá. Só dando uma paradinha aqui pra vocês verem meu aerolook. Não sei se vai dar pra ver. Acho que vai dar pra ver aqui, ó. Vocês têm que ver as costas dessa jaqueta, ela é muito bonita. Olha isso. Vou pedir para os meninos filmarem direito. E eu tava falando do... Ó, o Ribinho aqui, gente. José, tá no fone ali. Aquele ali é o José, ele que esquematizou toda a viagem. Eu falando do aerolook, né? Eu já fiz o favor de derramar café. Levi sendo Levi nos primeiros minutos de viagem. Dá uma atualizada para vocês, já estamos no avião aqui. Perdi meu creme. Sujei minha camisa de café. Tampei aqui. Mas é isso, né? Começou os mini perrengues chiques na viagem. Eu já vou dormir, voltou, né? Porque eu tava trabalhando, né? De madrugada. Na verdade, eu fiz 3 dias de night shift. E vim direto para o aeroporto. Já são meio-dia. E eu tô querendo dormir pra poder chegar lá com forças pra fazer. Do
Entendi. Por enquanto não tem muita impressão, porque são 4 horas, quer dizer, agora já são 5, que horas, né? São? 5:30. Chegamos às 4:30, já tava tudo escuro, não dava pra ter, quer dizer, não deu pra ter noção nenhuma. Mas muito até bonito agora. Assim, muita, né, muita neve, montanhas, né? Aí a gente já chegou na Airbnb, o cara, muita gente boa, né? Ele mostrou lá o... é a casa dele, né, basicamente. Apartamento. O apartamento dele, mas aí tem um quarto que a gente vai ficar, só que a gente vai ficar só uma noite aqui. E aí agora a gente tá indo no hotel que ele trabalha, e ele já indicou pra gente ir lá nesse restaurante, que a comida é boa. E aí a gente vai mostrar pra vocês. Mas hoje a gente vai ficar só agora, o final da noite, vamos pra revoada. Só vamos pra balada, vamos procurar alguma coisa pra fazer. E aí amanhã de manhã a gente já vai pra Tronzo, que aí é lá que é a nossa viagem de fato. E a gente veio com uma expectativa de que estaria tão frio. É. E realmente tá muito frio, mas a gente tá tão acostumado com o frio de Dublin. É, tá a mesma coisa. É. Mas ó, tô de jaquetinha talvez ainda. Talvez vai ser mais, hein? É, vai ser de boas. Vai ser de boas não, né? Vai ser vai ser frio. Então vamos acompanhando os vlogs. Acompanha a gente aí. Esse aqui é o hotel que ele indicou pra gente. Ele falou que a gente vai ter desconto aqui no restaurante. Por rolê, a gente acabou desistindo, porque a mulher disse que a pessoa que trabalha no restaurante ia demorar pra chegar, e a gente tá morrendo de fome. E aí o José achou uma espécie de hamburgueria e a gente vai lá procurar. Vou mostrar um pouquinho a cidade pra vocês. Cuidado, senão tu vai levar a primeira queda do ano. Menino, olha que lugar lindo. Vou andar, eu tenho medo de cair. É, cuidado. Bora. Agora a gente tá indo procurar o centro da cidade, né? Porque é lá que tem as coisas. Procurar um adaptador, porque as pessoas esqueceram de trazer adaptador pra carregar o celular. E depois descansar, né? Mais tarde, porque amanhã a gente viaja de novo. Agora a gente achou já um mais carinha de centro, certo? Ó, é bonito. Tá chovendo bastante. Já me arrependi de não ter vindo com meu casaco. Aí, como bons irlandeses, a gente achou um pub. Então a gente tá vindo dar uma olhada, porque hoje é quinta, ainda é cedo. E a gente vai precisar descansar pra amanhã, né? Então a gente veio tomar uma cervejinha. Olha o meu cabelo no final do vídeo. Eu vou matar ali em cima, dar um oi aqui. Tá? Oi. Ó, esse aqui é o nosso Airbnb, né? A gente pode utilizar também os espaços ali também da cozinha, banheiro, né? Mas esse aqui que a gente vai passar só essa noite, ele é um Airbnb compartilhado com o dono. Então o dono tem um quarto dele também, mas ele foi super gente boa, deu dica pra gente sair. Então assim, o vlog de hoje não foi muito diferente, excepcional, porque de fato Oslo não é o nosso destino de objetivo aqui dessa viagem, né? Agora Tronzo, que é amanhã, é o que vai trazer aqui atrativo pro canal. Então, mas mesmo assim, acho que foi bem divertido, né? Todo esse processo de sair lá do aeroporto, de vir pra cá. Coisas que a gente achou interessante também. Ribamar diz aí pra galera. É, tipo, a língua, né? Eles falam norueguês, né? Então, tipo assim, tem lugar que a gente vai e eles falam
né? Tipo assim, se vira e a gente tem que tentar entender. Mas muita gente fala inglês aqui Não tava também. entendendo era nada, porque a mulher tava falando. A gente foi comprar umas coisas aqui, a gente comprou uns miojinhos. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. A gente comprou uns miojinhos pra comer aqui, pasta de dente, chocolate. As compras. Um bolinho aqui, que eu acho que é de chocolate. Desodorante, porque ficou no aeroporto outro. O tuk-tuk que tem lá em Dublin, que eu gosto muito também. Mentos. Oreo. Pasta de dente. Miojinho. E aí, a mulher nessa. Tipo uma bodeguinha aqui, né? Ela não falava inglês. Ela. Soltando um norueguês lá e não tava entendendo nada. No final, ela falou bye bye. Mas foi muito divertido. A gente foi em alguns pubs. Mas como hoje é quinta-feira, também não tem nada de atrativo na cidade. A gente tá com um mapa aqui também pra poder pegar o trem amanhã pra voltar pro aeroporto. Porque a gente pagou bem carinho, né? Foi 60 euros pra vir do aeroporto pra cá. Mas aí o cara do Airbnb já falou pra gente também como que a gente vai pegar o trem e a gente vai gastar bem menos, talvez um. Quanto que ele falou que a gente vai gastar, tu lembra? Não lembro. Mas é bem menos que a gente vai pagar no trem. É porque o cara do táxi queria cobrar pra gente 1.000 coroas norueguesas. Norueguesas. Que daria mais ou menos 100 euros. A gente achou bem carinho. Então a gente vai de trem mesmo. Então a gente vai acordar bem cedo, comer algo, se arrumar e ir pra Tromsø. Então já dá um like se você não tiver dado like até agora. Comenta o que você tá achando dessa trip. E amanhã de fato é que a gente vai trazer pra vocês as novidades, o que a gente vai fazer aqui. É uma cidade no norte. E a gente vai. Tá muito ansioso, né? Porque eu gosto de, além de estar visitando um país novo e totalmente diferente da nossa cultura, a gente vai fazer coisa muito diferente, tipo, e ver a neve de fato, né? A gente já viu em Dublin, mas dessa vez a gente vai ver muita neve. Vamos tentar esquiar, vamos procurar a aurora boreal. Então tem muito conteúdo pra ver aí. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!